E aí, malucos e malucas, estamos começando mais um programa Deu Merda, aqui pela editora Merda Mão. Hoje a gente vai conversar com um escritor, ativista, o nome dele é Rogério Jefferson Moraes, ele é de Manaus, Amazonas, e é escritor, ativista, professor, e tem um trabalho muito interessante nas comunidades. Ou seja, é um cara que ele junta o trabalho artístico e de educação com a postura social. Também queria lembrar vocês, como sempre eu falo nesses programas, que a editora Merda na Mão é uma editora independente, uma editora que tem essa proposta de publicar os impublicáveis, e eu acho que isso define muito a gente, né? Publicar os impublicáveis. Aqueles artistas que encontram sem espaço e sem meios para viabilizar seus projetos. Para isso, a gente precisa de toda a coletividade, de toda a parceria. Somos a editora que está furando esses bloqueios desse mercado editorial segregacionista, elitista e que vira as costas para todos os artistas que produzem nas periferias ou que têm uma linguagem mais marginal e tal. Então a gente tem essa proposta de não cobrar dos autores e que esses trabalhos cheguem até as pessoas, até o público, com preço acessível. Para isso, a gente está com a campanha de financiamento coletivo do Catarse. Para quem quiser ter acesso e ver mais detalhes dessa campanha, é só ir na bio aqui do Instagram que vocês vão ver mais detalhes. Alguns trabalhos a gente disponibilizou online, é só acessar o blog editoramerdanamão.blogspot.com. Alguns trabalhos estão lá, como por exemplo, a nossa primeira publicação a gente disponibilizou online, ela toda na íntegra, que é o manifesto assinado pelo Danny Hell, que é um músico, artista. Da Murder Records da Holanda e que se tornou um parceiro da editora. Inclusive, a gente está dentro do site da Murder Records com um espaço lá chamado Cadaveric Noise Bibliotheque, que a gente está colocando zines e livros online para quem quiser baixar. Ou seja, a editora Merda na Mão tem essa proposta de democratização da informação. Para isso, a gente está com a campanha no Catarse, a gente está com muita coisa para ser lançada, a gente sempre divulga pelo blog e pelo Instagram. Tem o Filósofo da Maconha, que é um quadrinho que eu estou fazendo em parceria com o Fábio da Silva Barbosa, que é um dos caras que teve a ideia também da criação da editora. Tem um livro de poemas do Wagner, que é outro guerreiro de batalha, que também faz parte da equipe da editora Merda na Mão. Lançamos também o Reboco Caído, que é um zine do Fábio, que tem mais de 10 anos de existência. Ele faz parte agora também do acervo da editora. A partir do número 56, que acaba de ser lançado, a gente tem ele em versão impressa e versão digital. E no blog que eu informei, no editora merdanamão.blogspot.com, vocês vão ter acesso a isso. Só aguardando o Rogerson mandar aqui a solicitação para a gente conversar com esse artista, como eu falei, de Manaus, professor, escritor, e um cara que tem assim, um trabalho muito interessante. Seborréia de Recife acabou de comentar. Gosto muito desse nome, Seborréia, muito massa. Eu acho que tem tudo a ver com a editora Merda na Mão, né? Esses nomes que é para chegar atropelando. Vou colocar aqui para a gente delirar um pouco e cutucar nas feridas dessa sociedade louca que a gente vive. E quem quiser mandar perguntas também, fique à vontade. Aí, meu camarada. E aí, tá massa, boa noite. Tá conseguindo me ouvir bem? Tô ouvindo, tô ouvindo. Tá me vendo aí? A sua imagem tá travada e tá tendo muito ruído, muito eco. Certo. Eu tô vendo que acabou de entrar a Ellen Miru também, que é uma grande cantora. Então a galera tá entrando aqui. Mas a sua imagem está um tanto travada. Está dando Tá umas interferências. dando uma travada aí na sua. Acompanhando Seborréia, Ellen, como é que está o meu áudio e como é que está o áudio do Roger Everson?
Galera, estão ouvindo aí? Deu um jeito. Se tiverem. Nossa, tá muito chiado. Eu tô te escutando, Diego. Tô conseguindo te escutar. Tá Você tá conseguindo conseguindo escutar? me escutar? Então, tá meio travado, mas às vezes na hora de postar não fica tão travado assim. A gente já teve algumas experiências que no ao vivo ficava meio. Mas eu queria que as pessoas que estivessem aí comentassem como é que tá a voz. E aí, galera? Tá travando. Pois é, cara. Não sei se a gente fecha de novo e abre. Vamos fechar e abrir novamente para ver se resolve. Tenta de novo. Tá, vou fechar e vou voltar de novo. Que massa. Achei bom, tá dizendo que dá pra fazer os vídeos aí, mas dá pra rolar. Ah, então vamos continuar. A pessoa do Ceboé falou que tá tudo ok. O Iron, né? Tá falando que tá para ouvir, de boa, mas ruindo. Então, beleza. Então, queria primeiro te agradecer. Eu acompanho seu trabalho desde a época do Rebô Caído, né, do Fábio. A Rose acabou de entrar e queria também, Rose, você comentasse como é que tá o áudio. Então, cara, eu acompanho seu trabalho já há um tempo. Sempre achei o seu trabalho muito forte. E hoje eu comecei a ver alguns vídeos, algumas imersões dentro da literatura. E a primeira coisa que eu pensei em te perguntar, cara, é essa curiosidade do início. Como é que você se interessou pela literatura e como é que ela chegou até a sua vida? Beleza. Primeiro agradecer o convite aí. É muito muito importante esses links, essas conexões que são estabelecidas para a gente perceber que a gente não está sozinho, né, nessa nossa luta. Pela literatura, pela arte, principalmente nesse contexto aí político que a gente está vivenciando, né? Então, obrigado pelo convite. O lance da literatura é bom. Eu tive contato com o livro. Meu pai, ele era gari, ele trabalhava numa empresa de empresa pública, né? E um certo dia ele chegou em casa com. Ele encontrou uma sacola uma sacola jogada no lixo com vários livros dentro. E ele passou a levar para casa, né, esses livros e sacos de vinis. Na época estava na produção do vinil com CD, então ele encontrava essas sacas de vinis jogadas no lixo e levava para casa. E aí eu comecei a explorar aquele material, né? Os livros, a maioria eram HQs, e aí foi o meu primeiro contato com os livros de fato, assim. E na adolescência eu me interessei muito por desenho, eu gostava de desenhar, e depois eu fui mudando esse exercício, né, para escrita. E aí já no com os 19 anos eu já tinha vários poemas escritos, ainda estava nessa tentativa de encontrar. Afinal de contas, o caminho eu iria seguir, né? E depois que eu acabei tendo contato acidental no, na, uma, na biblioteca da escola que eu estudava com um livro de poesias do Augusto dos Anjos. Aí quando eu li Augusto dos Anjos, aí eu já era. Eu falei assim, me fudi de vez, velho. Então eu comecei a escrever. Aí eu já fui tomando uma outra linha, né? Já fui tomando uma outra direção na escrita. E aí nos anos 2000, 2002, 2005, entre 2002 e 2005, eu comecei a conhecer uma galera que escrevia em Manaus também, é de uma revista que ainda existe, que é a revista Cirrose, uma revista literária independente, underground. E então comecei a publicar, foi aí que eu disse, mano, então é isso mesmo, eu acho que eu sou poeta mesmo. E aí eu não parei mais. Cara, eu acho interessante no seu trabalho é que você trata de temas assim um tanto indigestos, né? Você fala de presídios, você fala de vícios, de loucura, desigualdade social, miséria, todas essas questões que são indigestas, né?
Eu queria saber como é que você moldou essa sua literatura para essa literatura tão crítica e ácida? Quando eu tinha 10, por volta de 10, 11 anos de idade, eu tenho um tio que ele cometeu um assalto e foi preso, né? E aos 11 anos de idade, pela primeira vez, eu pisei dentro de um centro de detenção, de um presídio. E aquilo me marcou muito, né? Era um presídio que foi desativado aqui na cidade de Manaus, que era um casarão antigo, que era fedia muito, era um casarão antigo na beira do Igarapé. E aquilo me marcou muito, né? E isso acabou ressoando agora na escrita, né? Somado a isso, eu sempre morei na periferia da cidade de Manaus. Trabalhei desde muito cedo, né? Desde criança já trabalhava para ajudar a família. E então eu via a rua todos os dias, eu vivia a rua, né? Trabalhava vendendo bala em busão, nos terminais de ônibus. E num dado momento eu acabei parando na rua, morando na rua alguns dias. Eu fugia de casa, problema com o meu padrasto, e ia pra rua, né? Cheirar cola e ficar com os moleques na rua. Eu costumo dizer que a escola, o estudo e depois a escrita me salvaram, de certa forma, porque aí eu tive todas as oportunidades do mundo para entrar no tráfico de drogas, ainda dei umas piscadelas e fiquei por ali, e depois saí, né? Conheci algumas pessoas que falaram: olha, mano, o caminho não é esse, né? Então, eu vi no rap muita coisa que me alertaram para tomar uma outra direção. E o próprio rap acabou também endossando essa minha linha de escrita, né? Mais crítica, sempre dando atento para as injustiças sociais que eu vivi na pele. E acabou a escrita naturalmente, foi ganhando esse formato, né? De embate, de luta. E aí permanece, né? A escrita, ela é um exercício contínuo, então tenho mantido isso. E não é algo que eu tente direcionar. Não é isso. A escrita, ela flui já e segue dentro desse perfil aí, mais imbatível, né? Mais de rua mesmo. É, cara, e você também tem uma abordagem interessante. Você falou que a literatura e a educação salvou, né? E você é professor. E eu sei que dentro do seu trabalho como professor, você é um cara que introduz em sala de aulas zines, literatura marginal, né, para as crianças e tal. Eu queria que você falasse como que é esse seu trabalho, assim, que é nada convencional aos padrões normais do professor, colocar literatura marginal e tal. Educação. Então, eu sou formado em licenciatura em língua portuguesa, né? E o que a gente percebe na escola, tanto na escola quanto na faculdade, é o trabalho com os clássicos, né? Sempre os clássicos. Os professores de língua portuguesa tentando empurrar Machado de Assis na cabeça do moleque de 11, 12 anos, né? E é uma literatura que está muito distante do universo do moleque da quebrada, né? Aquilo ali não significa nada para ele. Então, eu segui o caminho oposto, né? Toda a minha experiência dentro da sala de aula, ele é pautado em leitura, análise, discussão e produção. Então, sempre eu trabalho com projetos, né, dentro da escola. E aí eu levo esse outro olhar, essa outra literatura. Por mais que eu não esteja trabalhando língua portuguesa, mas no projeto eu aproveito para quebrar um pouco esse padrão que está estabelecido lá de como o professor deve trabalhar, né? Então, eu levo o fanzine, eu levo os autores que não são desconhecidos, que estão fora da grade, né? E aí eu levo para a molecada. Então, quando ele tem esse contato com essa literatura mais crua, mais real do ponto de vista social, ele para, né? E aí ele porra, então
começa a fazer ali um trabalho de esclarecimento, né? E dá muito certo, dá muito certo. Então, todos os trabalhos que eu fiz sempre foram voltados para a produção. Então, a molecada lê, depois joga no papel a ideia dela, né? E aí, eu coordenei o projeto de escolar, de registro de histórico das comunidades onde eu trabalhei. Então, o aluno, ele deixa ele ficar só consumindo e passa a produzir, né? Já com um olhar mais cuidadoso, mais atento, mais crítico. E essa metodologia funciona muito, né? Dá muito certo. Porque deixa de ser aquela coisa chata para ele. Ele quer, o aluno, o estudante, ele quer falar, ele quer dar a opinião dele, ele quer mostrar que ele pode e ele consegue também construir alguma coisa de impacto. Só que a escola, muitas das vezes, acaba tolhindo isso, né? Acaba não dando a ele a oportunidade de explorar esse potencial. Aí o meu trabalho dentro da sala de aula vai por outro caminho, vai sempre dizendo para o moleque, olha, você também pode escrever, você não é revelar o gênio da literatura, não é isso, mas é fazer com que ele ao menos coloque no papel alguma ideia de análise crítica do contexto social onde ele vive, né? E dá muito certo. Os moleques, eles sempre surpreendem, cara. Porque aí a gente tem na sala de aula moleque que é filho de traficante, né? Filho de pais alcoólatras, pai presidiário, irmão de alguém que já foi assassinado no tráfico de drogas. E aí quando você dá a oportunidade do moleque escrever, é isso que ele vai trazer, mano. É essa realidade que ele vai querer jogar no papel. Isso aí gera também sentimento de pertencimento, né? Com certeza, né? É saber onde ele está, né? Ele se perceber. Ah, então eu estou nesse contexto que eu estou inserido. E aí ele passar a fazer essa reflexão. Eu sou daqui, sou da quebrada. Mas o que, que eu estou fazendo? Não, interessante. E você é um cara que, além de ser escritor, professor, você é um ativista, e é aquele ativista que não fica limitado apenas à internet. Você milita mesmo nas ruas, na sua comunidade, e eu queria que você falasse um pouco desse seu trabalho na sua comunidade como ativista, e também desse seu trabalho na questão da pandemia, né? Como é que está a pandemia na comunidade, em Manaus, como é que está essa questão? Então, eu moro no bairro Monte das Oliveiras, zona norte da cidade de Manaus, periferia zona mesmo. O bairro configurou, no início em 2010, como um dos bairros mais violentos da cidade, né? Mas eu me criei aqui, eu cresci aqui nesse bairro. Tomei banho nos igarapés, aqui era só árvore. Hoje tudo destruído, os igarapés poluídos, né? É algo que a gente sempre discute na literatura local, sobre esse saudosismo de uma Amazônia que eles ainda pintam para as pessoas lá de fora. Mas Manaus é uma zona de guerra, né? E eu sempre pensei que um dia eu gostaria, eu coloquei isso como uma missão pessoal, de fazer alguma coisa de impacto dentro dessa comunidade. Eu assumi esse compromisso comigo, né? Quando eu tiver condições, eu vou fazer alguma coisa para interferir na realidade desse bairro. E isso se intensificou, esse sentimento se intensificou quando em 2015 eu tive um irmão assassinado por causa do envolvimento com o tráfico de drogas, né? Então em 2015 ele foi assassinado, tinha 17 anos o moleque. Em 2017 uma prima minha também foi assassinada na frente da minha mãe. E aí eu falei, eu preciso fazer alguma coisa. Então a gente começou a fazer esse trabalho de base, junto com a Virada Sustentável Manaus. E aí trazendo arte, trazendo cultura para o bairro, né? E aí na pandemia essa parceria ela se intensificou. Quando nós começamos o isolamento social, a Fundação Amazônia Sustentável correu atrás de parcerias com empresas privadas de outros estados. E a gente conseguiu, durante a pandemia, para você ter uma ideia, a gente doou quase 500 cestas básicas só aqui dentro do Monte das Oliveiras. Então, hoje, a gente é uma rede que atua em 13 bairros, né?
E a gente produziu, a gente criou um grupo de costureiras, de mulheres que agora estão costurando, né? Estão trabalhando com isso, gerando renda. A gente está ainda com o trabalho das cestas básicas. A gente conseguiu uma doação da Embaixada Francesa e a gente vai construir aqui um galpão multiuso, onde a gente vai oferecer várias atividades para a comunidade, né? Ginástica, capoeira e outras atividades pedagógicas, e vai trabalhar com reciclagem. Então, hoje nós somos aqui no Mundo das Oliveiras um coletivo de 19 voluntários, todos moradores do bairro, que agora estão entendendo o que é trabalhar de maneira voluntária para modificar a realidade da comunidade. Eu joguei para eles o seguinte discurso: olha, nós somos pais, morrerem por causa do envolvimento com tráfico, e se a gente não fizer nada, o próximo pode ser os nossos filhos, então a gente precisa fazer alguma coisa. E aí a galera vestiu a camisa, acreditou, e aí a gente está vendo os resultados agora. A gente já está vendo os resultados, né? Então é um trabalho e também para entender o que é a prática da política na comunidade, né? Então, eles estão vendo na prática como é que funciona, como é que se atua dentro da comunidade. E sem aquele velho babo ouvido, né, que a gente só vai conseguir fazer se tiver algum político por trás, dando dinheiro. E aí eles estão percebendo que não é por aí. Né? Um grupo organizado e formalizado consegue fazer muita coisa e bater na porta e exigir. Então, o caminho é esse que a gente está trilhando, né? Eu acredito muito nesse trabalho de base comunitária, eu acredito muito que o caminho é esse e, infelizmente, a política governamental dita de esquerda se perdeu essa conexão com a base, virou as costas e aí a gente está vendo o resultado aí, o que está acontecendo com o país. O país está sendo destroçado, está sendo destruído a cada dia e ainda tem gente aplaudindo essa desgraça toda aí. Né? Então, o nosso trabalho de base é mais para as pessoas entenderem como que eu posso atuar, como que eu posso me interferir. E tá sendo, até agora a gente está encaminhado bem aí no projeto, por aqui. Né? A gente essa postura antifascista, né? A gente até organizou um canal antifascista de arte. E o coletando bem pensado, que até o título é de trabalho maravilhoso. Esse trabalho, como é que as pessoas podem ter? Ei, Daniel, não consegui entender tua pergunta, tava falhando aí. Até a Rosa comentou aqui o som da mas eu tinha te perguntado sobre os 7 dias cortando a ponta dos dedos sobre essa coletânea. Não consegui entender, não. Mas deixa eu fazer uma fala rapidinho aqui sobre essa questão. Desculpa, essa questão antifascista, né? Eu coloquei lá no meu Facebook, na foto de perfil, que eu sou antifascista. E aí tem um pastor da comunidade que faz um trabalho com a comunidade, tenta ajudar e tal. E aí ele começou a também fazer um trabalho de doação de cestas. Só que quando ele vai doar as cestas, ele doa as cestas e pergunta qual é a religião da pessoa. Ele quer que a pessoa frequente a igreja dele e tal. Então é um negócio que não é doar e querendo já escravizar a pessoa, né? E aí eu acredito que ele tenha... Aí eu vi um vídeo dele falando que todo antifascista é vagabundo. Eu vi no Facebook dele, eu vi lá, todo antifascista é vagabundo. Aí um belo dia o pastor vai passando na frente da minha casa, eu chamo ele, pastor, ele chegou lá comigo, eu queria pegar na sua mão para o senhor conhecer um antifascista que não é vagabundo. Então, esqueça isso aí.
Fascista não é vagabundo, não. De onde foi que o senhor tirou essa ideia? Aí o pastor, até hoje, não fala mais comigo. Quando me vê, se esconde. Então, é esse trabalho. Esse trabalho também é feito de confronto, assim, até dentro da própria comunidade. Porque a comunidade tem essas pessoas, né? Com visão deturpadas das coisas, né? De fazer vídeo rasgando a Constituição, dizendo que o STF está fazendo isso. Esses caras são malucos. Então, a gente tem que confrontar também. E saber confrontar, né? Aí, alguém está fazendo uma pergunta aqui, né? Acho que o Iron... Quais foram os autores que influenciaram? Então, é muito difícil. Eu gosto muito de Dalton Trevisan, né? Quando eu lancei meu primeiro livro chamado Poesia Crônica, alguém leu o livro e falou assim: isso lembra muito Dalton Trevisan. E aí eu fui ler Dalton Trevisan, nunca tinha lido. E eu gosto muito do Dalton Trevisan. Não sei. Eu gosto da literatura beatnik. Dostoiévski. Sei. Eu gosto de Drummond. Agora do Augusto dos Anjos. Não sei muito, né, cara? Eu tenho que ler. Mas eu não sei se eu posso. Mas é essa galera aí, né, cara? É essa moçada, tá? Só a marginália mesmo. Com certeza. O Antônio, né? O João Antônio é foda pra caramba também. Aí aqui da Amazonas tem uma galera boa também, das antigas, que o Brasil deveria conhecer. Os caras mandam muito bem. Porque a gente tem aqui na Amazonas uma literatura saudosista que enaltece o vento, né, essa questão mais regional. E tem uma galera que já via Manaus com outro olhar. Né? Aí tem aí o Arthur Graff, por exemplo. O cara é um marginalzão, cara. É um marginalzão mesmo. Arthur Graff, Antístenes Pinto. São uma galera boa pra porra, assim. Aí tem o Ratum, né? Só que o Ratum, a literatura do Ratum é uma literatura que é um olhar de alguém, é um olhar do gringo, né? Ele, por ser filho de pais que vieram de fora e de uma família com grana, então quando ele, a última vez que eu participei de uma entrevista com ele, que eu presenciei, ele falou que Manaus está virando um monstro, né? Mas Manaus já é um monstro faz muito tempo, pô. Há décadas, né? É uma cidade violenta há décadas. Só que aí ele não vivia essa Manaus em expansão. E ele não viveu isso, né? Então, é um outro olhar. É um olhar ainda do cara de fora, né? Então, eu creio que o meu olhar já é a outra Manaus. Essa Manaus que já é um monstro atacando pessoas a todo instante, né? A nova faixa de gás aí do mundo, onde garotos de 13 anos de idade andam com pistola 13mm, 9mm na mão e a luz do dia, né? Aí, e como que você vai colocar isso na literatura dessa cidade, né? É um desafio também. E agora, você consegue me ouvir? Tô ouvindo agora. Ah, bacana. Deixa eu te perguntar sobre o material seu que chegou até as minhas mãos, pela internet, né? 7 dias cortando a ponta dos dedos, volume 1 e volume 2. Cara, que trabalho fascista e artístico intenso, cara. Vamos falar desse trabalho, as pessoas podem ter acesso. Ah, pô. Então, né, cara, em 2018, às vésperas do segundo turno das eleições, a gente já tava vendo o cenário que havia sido desenhado. A gente já sabia que a gente tinha se fudido ali já. E aí eu conversei com o Dom Alencar, um brother, um poeta daqui chamado Dom Alencar. Ele é baiano, mora aqui em Manaus. E eu falei: Dom, vamos organizar alguma coisa aí, bicho. Uma antologia, porque
o negócio tá pesado, né? E aí ele topou esse desafio. A gente, a ideia era a seguinte: 7 dias cortando as pontas dos dedos. A gente jogava a ideia para o escritor construir um texto em 7 dias. E aí a gente ia ter mais 7 dias para organizar tudo isso e publicar. Então a gente conseguiu lançar a primeira edição às vésperas do segundo turno das eleições de 2018. E eu acredito que a primeira edição se chama 7 dias cortando as pontas dos dedos, um manifesto contra o fascismo, alguma coisa do tipo. E aí a gente lançou mais 2 edições. Nós conseguimos lançar mais 2 edições. E aí a gente conseguiu reunir um pessoal muito bom, cara, dentro dessa lógica antibolsonarista mesmo, sem meias palavras, né? A ideia era essa, era entender como que esse cenário estava se desenhando na cidade, no estado de cada um, e como que eles percebiam isso, como que eles conseguiriam colocar isso na literatura. Então, o resultado foi impressionante, a gente conseguiu participação de muita gente que eu conheci nessa antologia, que agora está fazendo um trabalho muito promissor, como o André Carvão, de São Paulo, o próprio Fábio participou, vários autores bons que só. E aí o trabalho, a correria, nos impediu, e principalmente essa questão da pandemia, a gente não conseguiu organizar mais, porque eu realmente fiquei a minha atenção nesse trabalho de base dentro do Monte das Oliveiras. Aí a gente teve que dar um tempo. Mas é um trabalho que eu tenho muito, muito carinho, assim, muito apreço. Pelos 7 dias cortando as pontas nos dedos. Massa. E a gente está na pandemia, não tem como fazer aglomerações. Mas você é um cara que organiza eventos, né? E eu queria que você falasse do Atelier, que foi um dos eventos que você organizou. E qual o motivo de criar esses eventos? O que te leva a criar tais eventos? Então, em 2011, eu era um recém-divorciado, eu tinha me separado da ex-mulher, e aí eu estava com uma grana e eu queria fazer alguma coisa com aquele dinheiro, né? E aí eu reuni com um colega de faculdade e aí a gente teve a ideia de fazer um evento chamado Arte, Rock e Putaria. Que era um evento de arte, de várias vertentes, né? Mas dessa questão erótica, né? Dentro dessa linha do erótico. Então a gente tinha exposição de desenho, fotografia de vídeos e bandas de rock. E aí a gente selava o evento com uma dança erótica, né? Um striptease e tal. E aí esse evento, a gente fez 7 edições, foi um marco. E só que a literatura nesses eventos que a gente organizava sempre ficava em segundo plano. Então quando eu pensei no arco literário, eu pensei em fazer um evento específico de literatura, onde o poeta ia falar, ia apresentar o seu trabalho, ia fazer a divulgação do seu trampo, sem ser ofuscado por outras vertentes, né? Então a ideia era essa, convidar a galera da literatura independente, os marginais, e dar o espaço para esses caras divulgarem seus trabalhos. E deu muito certo. A gente fez 7 edições, mas aí o meu trabalho no interior, eu estava trabalhando no interior, acabou interferindo um pouco e a gente não deu continuidade. Mas é um projeto que eu tenho muito carinho e aí a gente quer retomar aí, né? Passar essa questão da pandemia também, né? Não, massa. Outra coisa também, achei bem bacana de descobrir sobre a Natona Produções, que era a forma que vocês viabilizavam os trabalhos. Eu achei esse nome muito interessante, eu queria que você falasse sobre. Então, aí a Natona surgiu aí, né, nesse contexto do evento. Nós éramos 3 amigos de faculdade, era eu, Denis Amaral, que fazia pedagogia, e a Karine Pantoja, que fazia comunicação. Então era um trabalho que era de cultura, mas depois foi virando outra coisa. Foi indo mais para a linha do social, e a gente foi remodelando a proposta,
E acabou virando uma. A gente formalizou, fez empresa e tudo mais. E em 2014 a gente ganhou um prêmio chamado Jovem Empreendedor, Prêmio Laureate Brasil Jovens Empreendedores Sociais, que eu fui receber em São Paulo. É, então, assim, foi um. A gente teve que dar um tempo, então, a gente era uma equipe de 12 pessoas, uma equipe grande, mas aí cada um fazendo sua faculdade, se formando, indo atrás do seu. Fazendo seu corre pessoal, e a gente teve que dar um time. Mas a Natora foi uma produtora de 5 anos de atuação na cidade de Manaus, e a gente fez muita coisa em pouco tempo e sem a mínima experiência em organização de eventos. A gente nunca tinha trabalhado com eventos e a gente fez uma bagunça, uma balbúrdia louca na cidade de Manaus. Era evento direto. E todo mundo liso. A gente não tinha nem dinheiro, cara. A gente fazia evento sem nem um puto no bolso, mas a gente tinha... É, eu acho que a gente tinha uma lábia doida que a gente conseguia... Pegar material para vender, cerveja e tudo mais, e fazer um evento louco. E a gente conseguiu fazer um trabalho muito, muito intenso na cidade. E aí a gente parou, né? Que cada um foi fazendo seu corre pessoal, a gente teve que dar um tempo. Não, massa. Cara, tem um livro que você escreveu, que, se não me engano, é o último livro que você publicou. Que ele tem um título inusitado. E eu acho muito foda, assim, os títulos que você coloca nos seus trabalhos, né? É um livro que é 6 dias que Carla assassinou meu gato e outras crises de amor. Cara, que título incrível, cara. Queria que você falasse sobre esse trabalho também. Então, cara, esse título aí é o seguinte. É porque, assim, esse livro surgiu assim, eu escrevi ele... O material, as poesias que dão corpo a esse trabalho eu escrevi em um único dia. É, conta uma história de amor, né? Do início até o final, até quando o casal se divorcia. Aí eu tive uma vez os textos escrevi e depois eu fui organizando com outros textos, né? E aí uma das personagens, que é a Carla, ela mata um gato, ela tá com raiva do marido, e ela mata um gato, ela joga o gato numa árvore ou na parede, alguma coisa do tipo. E aí acabou virando o título da obra, né? É, baseada nessa personagem chamada Carla. E esse livro saiu pela editora Penalux, né, de São Paulo. É um livro que eu tenho muito carinho. Aí saiu com as fotos da Vivi Acácio, é, uma amiga que é fotógrafa, e com as fotos da minha companheira, a Cássia Ellen. Ela ilustra esse livro também, com algumas fotos seminuas nesse trabalho. Então foi um trabalho que foi coletivo, foi construído a muitas mãos, assim. Tanto com a da minha companheira, quanto da Vivi, ou do escritor Zé Maria Pinto. Então foi um trabalho que a gente teve muito... Acho que foi o trabalho que eu tive mais zelo, assim, na sua construção. E é um livro muito bonito. A editora Penalux é uma editora maravilhosa, assim, também faz um trabalho muito assim, com muito cuidado, com muito respeito à obra do escritor. Isso é muito importante. Aí é o último livro que eu lancei. Lancei em 2017 e foi muito bem recebido o trabalho. A galera gostou muito do título. Chama atenção e tal, querem saber qual é, né? E é um livro massa. Em breve a gente vai estar fazendo outra tiragem aí pra voltar ao circular. Que maravilha, que maravilha. E, cara, a gente tá nos últimos minutos. É, eu queria aproveitar, né, que você aceitou bater esse papo com a gente, que você lesse alguma coisa de sua autoria para as pessoas que estão. A Tereza acabou de entrar, que é uma mulher que tá com cultura de Cânia. Carol Oliveira também, então a galera tá aí e queria que você mandasse um texto nos últimos minutos pra gente. Vamos lá. Plumas negras caindo do céu, lágrimas, tiros, canções melancólicas, pegue minha mão para atravessarmos a grande avenida, pegue minha mão para atravessar mais um dia, pegue minha mão para me ensinar a viver sem que me persigam, sem que me matem. Plumas negras caindo do céu. Enquanto nossos filhos são treinados para não morrer, eles ensinam os filhos deles a nos odiarem. Eles ensinam os filhos deles a nos jogarem pedra.
Eles ensinam os filhos deles a darem tiros contra nós. Eles querem tomar nossos filhos enquanto veneramos nossos orixás, nossos deuses, nossa cultura. Plumas negras caindo do céu. Não bastou séculos de corrente de chicote. Não bastou os estupros, as marcas feitas a ferro quente. Não bastou as forcas nos quintais e praças. Não bastou todas as humilhações sofridas. Não bastou as feridas eternizadas nos olhares. Plumas negras caindo do céu. Não temos tempo de nos recuperar do golpe dado. Me leve para o outro lado do espelho, o outro lado do oceano. O sangue sempre será o símbolo utilizado para nos desprezar. O nosso sangue, plumas negras caindo do sol. Florestas em chamas, delegacias em chamas, carros em chamas, lojas em chamas. Sua pele branca nunca será superior à nossa cor. Somos negros e vermelhos. Somos a sombra de um passado cruel que persiste em existir. Barracos em chamas, lembranças em chamas, plumas negras caindo do céu. Cara, que porrada. Que porrada. É, gente. É, conheço o trabalho do Rogerson, um trabalho ácido, um cara que não tem medo de expressar as verdades mais cruéis e insanas dessa sociedade escrota, racista, segregadora. O Iron acabou de comentar aqui, foda. Realmente, cara, eu já conhecia o seu trabalho, não sabia de onde que você era, não sabia como é que você era fisicamente, mas eu já acompanhava através do Rebol Caído do Fábio, né? E, pô, quando o Fábio deu a sugestão, não, vamos bater esse papo com a gente, pra caralho, que conhecer o autor por trás desses textos insanos, loucos, e que foge da curva, né? Não só no título, mas no conteúdo também. E, cara, a gente tá no finalzinho, eu acho que vai dar tempo de você dar uma pincelada sobre um negócio que eu vi na internet, do evento Polenal, que você participou de uma edição da revista Cirrose. E eu vi você apresentando, assim, sua poesia de forma muito intensa, cara. E eu queria saber mais um pouco sobre o que é Polenal, o que era esse evento. Esse grupo é o grupo de escritores chamado, que publicam na revista Cirrose. A revista Cirrose surgiu dentro da Universidade Federal do Amazonas. E é uma revista que reunia só gente maluca, bicho. Até hoje, né? Só doido. A revista Cirrose, ela foi lançada em 2002 e teve a sua primeira edição incinerada pela polícia. Parte dos escritores ficaram detidos no primeiro DP e fomos acusados de literatura obscena, porque eu vou lançar isso dentro de uma escola, né? E o Polenal, ele surgiu no seguinte contexto. Foi produzido aqui na cidade de Manaus um evento chamado Bienal do Livro, alguma coisa nesse sentido. E foi chamado só os escritores chapa brancas, né? Os escritores underground não chamaram nenhum. Então, a gente resolveu fazer a Polienal, né? Era Bienal, a gente fez a Polienal. E aí, a gente chamou só os artistas independentes para esse evento. E aí, a gente fez algumas edições, eu acho que 3 ou 4 edições desse evento, reunindo essa galera, a nova cara da literatura amazonense, né? Os marginais mesmo. E é um evento que virou um marco, né? Foi o primeiro evento de literatura que a gente organizou por nós mesmos, né? Para ter um espaço. E é muito louco, porque a gente é outra face da literatura mesmo. Pô. Olha, você vê para mim, ó, com essa cara de índio, imagina. A galera não aceita, bicho, entendeu? Hoje a gente já ocupa os espaços. Então a gente tem negro, a gente tem transgênero, a gente tem índio. A gente costuma chamar todo mundo de galeroso aqui, né? São os marginais. E a gente é um grupo de galeroso mesmo, porque a gente hoje abre as... Olha, para você ter uma ideia, no Teatro Amazonas, no entorno, lá de São Sebastião, eu fui expulso, acusado de pedir esmolas e importunado público. Fui expulso do lar. Então, a gente teve que ir quebrando. Hoje a gente já ocupa a galeria do largo. Então, a gente teve que ir quebrando, chutando a porta para poder conquistar espaço, mas não foi fácil, né? Hoje a gente
Hoje a gente é recebido em alguns espaços, mas não éramos, né? Aí a Polinal era... Aí, então a gente teve que... A Polinal foi isso, a gente teve que criar os nossos próprios espaços para poder, né, apresentar o trabalho. É, de Medo na Mão também tem essa proposta também de furar esses bloqueios, né? Nesse mercado editorial segregador que não enxerga o poder criativo, né, imagético e poético da arte produzida nas comunidades, nas periferias. É, então a gente é uma editora que também tem essa proposta, cara. E você falou que a polícia prendeu os caras porque estavam no evento. Foi até você falando que você estava fazendo arruaça, perturbando a ordem. Cara, é terrível essa questão. Mas a gente, nós da editora Merda na Mão, que acompanha o seu trabalho, também a gente admira muito a sua luta social. E também a gente acredita que a arte, a luta social, não tem que se ficar restringido apenas às redes sociais. As redes possibilitam esse bate-papo que a gente está tendo, possibilita, por exemplo, que a editora Merda na Mão exista e através de campanhas e tal, que a gente se mantenha, mas é terrível, né, a situação que o Brasil vive. E a gente está no final, cara, eu queria agradecer você ter aceitado bater esse papo com a gente, como eu falei no começo. Você é um cara assim, fundamental nessa nossa luta antifascista. Eu queria que a galera que estivesse acompanhando acompanhasse mais perto a cena independente e marginal do Amazonas, de Manaus, que tem uma galera como o Roger Emerson, que está aí na atividade, tá, né, tanto com arte quanto luta social. Cara, a editora Merda na Mão está com as portas abertas para você. Espero que a gente ainda faça algumas parcerias, lance alguns trabalhos de sua autoria, que seria uma puta honra pra gente. A gente acha você foda, cara, e continua na luta aí, tamo junto. E como eu te disse, fogo nos fascistas, cara. Fogo nos fascistas, é o Djonga, né, porra? Fogo nos fascistas, nos racistas. Sim. Essa gente que só faz a parte da vida das pessoas. Os gananciosos, pastores vagabundos aí, né? É isso. Eu que agradeço, sinto honrado aí pelo convite. E a gente pode estabelecer essa conexão, pô. Isso é importante pra gente, cara. A gente tem que fazer isso, o caminho é esse, senão a gente tá fudido, né? E a gente tem que procurar alternativas, a gente tem que construir os espaços e ver de que forma a gente consegue furar essa bolha aí, né? Então o caminho é esse. E essas conexões precisam ser estabelecidas mesmo. Do contrário, a gente vai morrer isolado e não consegue fortalecer, né? Então obrigado, mano. Obrigado mesmo. Vocês são... Parabéns pelo trabalho. A editora Merda na Mão. O programa deu merda. Foda, hein? Valeu. Beleza, cara. E Seborréia comentou aqui, muito bom. Valeu, Seborréia, de Recife, né? Por estar acompanhando o trabalho. André Correia, Rose Luz, todo mundo que tá aí. O Iron também comentou. Galera, valeu demais. Iron. Vai estar postando aqui no Instagram também. A gente vai colocar no canal do YouTube da editora. Editora Merda na Mão. Lembrando que na bio do Instagram tem o Catarse, financiamento coletivo, para que as publicações existam. E como eu sempre falo, e a editora também fala, é nós por nós, sempre. Obrigado, é Carolina Passos, eu acho que ela ainda está por aí, é lá do Maranhão. É grande amiga aí. Não, beleza, beleza. E é isso, cara, e depois eu vou conversar com você em box, para você ir apresentando outros autores aí do Manaus aí, para a gente estar chamando para conversar aqui no Deu Merda também. Beleza. Valeu. Valeu. Tamo junto.